sabe como são os arquitetos. Epa, tá falando com um, hein? Mas eu tenho razão, tem? Os arquitetos nunca entregam obra no dia combinado. É verdade, eu não posso lhe tirar a razão. Diante da impossibilidade de fazer a festa na nossa casa, nós alugamos esse espaço, que é bem agradável. E você ainda não contou sobre a sua viagem. Isso é um assunto pra noite toda. Você sabe quantas fotos eu tirei durante a minha viagem? 12 mil. E a sua mulher quer exagerar. É, mas é que são fotos de verdade, né? Fotos com consistência. Não tem nada bonitinho. Nenhum museu, nenhuma paisagem. São fotos com alma. 12 mil, haja alma pra tanta foto. Não briga comigo. Eu prometi que eu ia aparecer sem avisar. É verdade. Dessa vez você avisou. E das outras vezes, o que, que aconteceu? Hã? Eu, por acaso, briguei com você alguma vez? Vai, Greg, não fica fingindo cerimônia, timidez, que você não tem esse perfil. Entra, vai. Obrigado. Oi, Greg. Oi, Salvador. Tudo bem? E essa princesinha aí nas suas costas? Que linda que ela tá. Ah, eu vou ganhar um abraço e um beijo. E o beijo? Cadê o beijo? Você tá tão linda, Clarinha. Tá muito linda. Olha só. Que tá acontecendo aí? Algum problema? Não. Por quê? Eu vi qualquer coisa lá. Meu Deus do céu. Peraí. A mesa tá preparada para 4 pessoas. O vinho tá chegando. Alguma coisa me diz que eu tô atrapalhando. Eu cheguei no momento errado, foi isso? Greg. É. Esses dois são uns bobos que se atrapalham por qualquer coisa. Não, não falei nada. Não, olha, nem eu. Olha, o que tá acontecendo é muito simples e eu vou te explicar. Pronto. A explicação acaba de chegar. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus.